Sejam bem-vindos a mais um Coffee Talk. Eu já não fazia esta série há imenso tempo porque, não sei, não tinha tido nenhum tópico para falar, mas hoje eu decidi trazer-vos um tópico que é muito próximo de mim, porque eu passei por isso, que é o tema da escoliose, de coleto ortopédico e... Vamos lá começar com o vídeo. Tudo começou quando eu estava no 5º ano, tinha 10 anos na altura e eu tinha tido uma friagem nas costas e as minhas costas doíam bastante e eu não conseguia saltar no trampolim, então falei com o meu professor de Educação Física e ele acabou por ir observar as minhas costas, como é normal, reparou que eu tinha escoliose, ou melhor, que a minha coluna não se encontrava direita, como é suposto, ou seja, encontrava-se em S. E há vários tipos de escoliose, há escoliose que é reta e depois curva, ou o contrário, e a minha era compensada, felizmente, então a minha coluna fazia literalmente um S. E quando fomos a um médico, ele disse que sim, realmente eu tinha escoliose, que era já um pouco agravada para a altura, eu tinha 10 anos e já tinha uma escoliose de 29 graus, 30 graus, mais ou menos, para quem sabe, isso aí normalmente já implica o uso do colete ortopédico. E eu tinha 10 anos e desde miúda, que foi muito Maria Rapaz, estava sempre a andar, a correr para todo lado, e eu achei... O que é que vai ser da minha vida quando eu começar a usar o colete ortopédico? O colete ortopédico basicamente situava-se apenas na zona da coluna e da barriga. O colete é quase como se fosse um corpete, só que tinha duas almofadas na zona onde eu tinha escoliose para conseguir empurrar a coluna e que ela não entortasse mais e mesmo corrigir a escoliose. E eu usei esse colete no máximo uma semana seguida e eu raramente usava. Para mim era literalmente um sofrimento, eu não conseguia usar. Eu era uma criança super a correr para todo lado, extrovertida, não parava quieta e do nada porem algo que eu não conseguia mexer, aquilo é literalmente como se fosse uma tábua que vocês têm nas vossas costas e vocês não se conseguem dobrar, a maneira como vocês dobram é diferente, a maneira como vocês se sentam é diferente, a forma como vocês dormem é diferente. Passado um ano, no 6º ano, a minha mãe começou a verificar que a minha coluna continuava a agravar, obviamente, porque eu não tinha nenhum suporte, não tinha nada a proteger a minha coluna, então a minha mãe decidiu ir comigo ao médico quando eu estava mais ou menos no 7º ano. No espaço de um ano eu tinha estado em 30, 29 graus e agora estava em 50, 52. E isso aí já é bastante agravada, principalmente para além da minha idade. E reparem que eu nunca notei muito porque a minha coluna, como era compensada, aquilo não se notava, eu não ficava assim torta, a minha coluna sempre foi direita, mas um bocadinho inclinada, nada de especial, algo que não dava mesmo para notar, a menos que se soubesse. E quando chegou a hora da verdade e eu vi que tinha realmente aumentado drasticamente, eu fiquei completamente chocada e triste porque havia apenas duas opções. Ou eu não fazia nada e eventualmente tinha que ser operada, ou ia usar o colete. E foi isso que eu decidi fazer e durante 4 anos da minha vida, desde o 7º até ao 10º ano, usei um colete ortopédico. Tão simples quanto isso. E foram uns anos complicados. Eu não vou mentir, foi complicado, mas eu sei que foi o melhor que eu fiz para a minha coluna e eu vou ser sincera, não foram momentos simples, não foram momentos fáceis, mas passaram. Eu felizmente tive sempre amigos incríveis que me deram apoio, mas claro que também houve a parte estúpida de crianças que, por exemplo, tinham medo de mim porque achavam estranho e se, por exemplo, alguém me visse com a minha coluna, eu tinha que estar sempre completamente direita ou se eu me inclinasse um bocadinho para a frente, via-se o colete um bocadinho sair. Imaginem, isto é o colete, que é um género de uma
é plástico, pronto, que está nas minhas costas. As minhas costas, isto sou eu. Então, eu às vezes dobrava-me, mas o colete não vinha comigo. Ou seja, isto ficava assim a sair e notava-se, principalmente quando eu usava camisolas mais finas como estas. Estas camisolas, eu literalmente, eu preferia usar um casaco durante o verão do que estar a expor-me a isso. Então eu sinto também que nessas alturas eu chorava porque não queria sair de casa, porque eu não me sentia bem a olhar-me para o espelho, porque eu sentia que tinha, que não estava o suficientemente disfarçado, ou que notava-se e eu sentia mal, eu não queria que as pessoas vissem, e sentia que desatava a chorar de insegura que estava, porque eu tinha mesmo medo que as pessoas olhassem para mim como uma aberração. E eu, que já crescida, eu já deixei de usar o colete, o quê? 2015 foi a última vez que eu usei, estamos em 2018, ou seja, há 3 anos que eu deixei de usar o colete. E eu quase que esqueci a sensação, mas depois quando eu começo a falar sobre esse assunto, começa-me a voltar as memórias todas e... Ai, é cansativo e é um bocado... é um período que eu passei. E eu queria fazer este vídeo mesmo para explicar a situação para as outras pessoas. Se vocês usam colete, acreditem, tudo passa. Tudo vai passar, o esforço todo que vocês fizeram vai tudo valer a pena, porque é a vossa saúde. Eu sei que custa, eu sei que parece duro e que parece que vocês querem desistir da vida e que estão fartas disso e que já não querem mais, ou estão fartos disso e não querem mais, mas no final de tudo é a vossa saúde e vocês têm que pensar nisso como algo que vai correr bem. As coisas ficaram bem e é isso que importa. E o colete não foi assim tão horrível e não é uma memória que eu tenho todos os dias. Ai, eu passei por isto. Não. Passou, fez mais forte. E é só isso que vocês têm que pensar. É uma situação que vos vai fazer mais forte ou que vos fez mais forte. Ou quem já passou por isto e agora já não está a passar, eu acho que concorda comigo, pelo menos. A dormir era o que custava menos e era engraçado que as pessoas perguntavam: mas tu tomas banho com isso? Tu dormes com isso? E eu, banho não tomo, porque eu tenho que me lavar e assim não conseguia lavar. Dormir, durmo. E é a parte mais fácil. É a parte mais fácil? Como é que tu consegues dormir? Como é que tu consegues adormecer? Consegues. E para mim foi o mais fácil. E era essa a mensagem que eu queria trazer aqui para o canal e contar a minha experiência, e eu achei que é bastante importante porque não é um tema bastante falado, é um tema que eu acho que nunca vi no YouTube, por isso eu decidi trazê-lo hoje para possivelmente as pessoas que passaram ou que passam por isto ou que vão ter que passar. Acreditem em mim, tudo vai ficar bem e vocês vão ficar bem, e é isso que importa, não é verdade? Porque a vossa saúde é o que tem que estar em primeiro lugar. Eu, apesar de ter sido um período difícil na minha vida, também foi um período que me deixou e fez-me crescer bastante. É isso, não sei o que vos dizer mais. E eu espero, muito sinceramente, que vocês tenham gostado do vídeo. Peço imensa desculpa pela quantidade de vídeo, ou melhor, pelo tempo inteiro que eu estive aqui a falar, eu nem me apercebi, eu só simplesmente falei. Eu liguei a câmera, apeteceu-me falar sobre este assunto e achei que já era um tema que já tinha para falar há tanto tempo que eu achei que seria uma necessidade falar agora sobre ele. E eu espero que vocês tenham gostado e, se chegaram até aqui, obrigada por me ouvirem, não tenho mais nada para dizer, não consigo dizer mais nada. Mas obrigada. Digam-me cá em baixo se conseguiram chegar até ao fim do vídeo, mas... ponham gosto se gostaram. Subscrevam lá em baixo e vemo-nos no próximo. Adeus!